Oi, turminha, tudo bem? Bom dia! Sou a professora Elisa, de português, e hoje vou auxiliá-los na atividade 4 da semana 11, de 27 a 31 de julho, dos oitavos anos da Escola Domingos Fugini. Qual é o gênero textual desta semana? Fábula. Um texto bem levinho para nós finalizarmos a nossa apostila. Ok? Temos aqui o nosso cronograma da última semana dessa apostila. Depois dela, nós teremos uma avaliação, correto? Semana 11, Língua Portuguesa, atividade 4, página 4. Sigam o cronograma, resolva as atividades para não ficar com essa apostila atrasada. Certo? Se tem alguma atividade pendente aí, resolve junto durante essa semana, correto? Atividade 4, fábula. Leia as fábulas atentamente e responda as questões. A leiteira e o balde de leite. Você vai ler com calma, umas duas vezes, sem grandes problemas aqui, para conseguir responder as questões. Vamos lá? Questão número 1. Será uma graça vê-lo saltar pelo quintal? O termo sublinhado, esse lo que está aqui, ó, refere-se ao qual desses animais que estão aqui embaixo? Quando a personagem fala lá, será uma graça vê-lo saltar pelo quintal? A qual desses animais ela está se referindo? Certo? Uma alternativa só, inclusive em todas. 2. Compro 100 ovos e ponho para chocar o travessão. Ó, o tracinho que está aqui no começo. Indica o fim da expressão do pensamento de Joana, o início da expressão do pensamento da leiteira, a continuidade do pensamento da mulher ou a interrupção do pensamento da personagem. Certo? É apenas uma alternativa. 3. Os sonhos de Joana se desfazem quando? O próprio texto já indica aí, certo? O que que acontece para Joana dizer que os sonhos dela se desfazem, certo? 4. Ao planejar seu futuro, a imaginação de Joana é marcada por qual desses sentimentos? Por qual desses substantivos abstratos, certo? 5. Adeus bezerro, vaca, porco, leitão, ninhada de pintos. A pontuação, ponto de exclamação aqui, ó, que encerra essa frase, indica uma, como que ela ficou, como que ela estava quando ela disse essa frase aqui. Foi uma triste constatação? Foi uma extrema satisfação? Foi uma reflexão duvidosa ou foi uma lembrança desagradável? Correto? E temos aqui a nossa última fábula, o corvo e a raposa, certo? É do La Fontaine, no modelo das provinhas do Saresp, tá? Da prova Brasil e etc. Bom, você vai ler com calma aqui essa fábula curtinha, nós vamos responder a questão. No trecho, para mostrar sua bela voz, abriu um grande bico e deixou cair sua presa. A raposa apoderou-se dela. As palavras em destaque referem-se esses dois su aqui, ó. Tá falando de quem? Da voz, do bico, da raposa ou do corvo? Certo? Muito bem. Ótima semana de atividades a todos e até mais. Beijo!